Ele diz, você vai ali, como me dá o grupo me foi me fazer tá isso da bem. Mulher Google do grupo é nem gente de lá coco. O meu grupo é a minha hotel. Você veja o clube cinema. Tem banca dele. Tem que ter a consciência. Tem que ser o.